para mim representa muito, né? Muito bom. A escola ela está oferecendo todas as condições, tanto com os educadores, agora com a infraestrutura, ficou muito melhor e vai atender assim, todas as condições dos alunos, né? E dos educadores também, então eu estou muito feliz. Representa mais conforto para os alunos, né? Aqui em Benevides, precisava de uma escola linda como está. Sabemos que uma criança ela não aprende de forma correta também quando ela não tem um espaço físico. E a nossa escola se encontrava mesmo em precárias condições. E hoje eu olho para o Ronaldo Rossi e digo assim, hoje eu tenho uma escola. Hoje nós estamos entregando uma nova escola. Uma escola totalmente ampliada, reformada. E nós sonhamos com essa escola e hoje é uma realidade. A educação ela é para a nossa vida. E é por isso que eu sempre digo a todos, educação é prioridade. Estamos fazendo com que a educação melhore cada vez mais e sempre vai ser assim. Sempre vamos buscar isso. Muito obrigada a cada um de vocês.